Sextou na House. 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 Tá certo. Agora acho que deu certo. É. Olá, tudo bem? Boa noite. Boa noite, tudo bem? Que prazer. Prazer. Legal. Então vamos começar de forma oficial aqui, Sextou na House, tá bom? Do jeito que a gente está acostumado a começar. Boa noite para todo mundo sintonizado. Vamos começar mais um Sextou na House. Hoje a gente tem a honra de receber a Ana Paula Zarbet. Não sei falar o seu último sobrenome, mas acredito que acertei. Bem-vindo. Ela que é consultora de negócios, corretora de imóveis, gestora pública e MBA de Política e Gerência de Cidades e candidata a vereadora da cidade de Taubaté. Boa noite, Ana Paula. Tudo bem? Boa noite, Guido. Estou bem, graças a Deus. Uma felicidade estar participando aqui com vocês. Um convite muito agradável. Quero agradecer também ao nosso querido amigo Brito, que fez aí todo o contato, conversou comigo, me deixou bem à vontade. Agradecer a todos que eu estou vendo que estão entrando, participando, o pessoal que me acompanha nas lives diárias, 21 horas. Hoje eu falei, pessoal, hoje vai ser um pouquinho diferente. E assim, para mim é inusitado, eu nunca fiz um Instagram. Então, para mim, está bem divertido, que eu estou bem ansiosa. Legal. A gente que agradece aí, você está cedendo esse espaço seu aí, falar um pouquinho para a gente. Sextou na House, Ana Paula, é um projeto que já acontece há 4 anos, é um coletivo, o Brito faz parte do coletivo hoje, a Eliane que está aí assistindo a gente faz parte do coletivo hoje, e o Bob, o Nascimento, tem todo um pessoal por trás, sabe? Sim. A ideia nossa é fomentar a cultura e trocar um papo que a gente acredita que é pertinente dentro da região. E como é as eleições agora de 2024, a gente está fazendo um formato diferenciado, pelo menos esse mês, que a gente vai tentar dialogar com o maior número possível de candidatos, tanto a prefeitura quanto a vereador, dos municípios, para a população também ter oportunidade, né? Ter uma população digital aí, que precisa também ter essa oportunidade para ouvir as falas, né? Muito obrigado. Queria começar essa entrevista com um assunto tenso e fundamental, que é a saúde pública, que nesses últimos anos a cidade de Taubaté passou por um processo de privatização em diversas áreas. Você acredita, a senhora acredita que esse fato impactou nos atendimentos nos municípios? Os fatos das privatizações, você diz? Desculpe, deu uma cortadinha. Sim. Das AES? Impactou principalmente por ter sido 3 OSs para gerenciar várias UPAs, as 3 UPAs diferentes. Por quê? Quando você tem 3 modos de gerenciar, você não consegue ter um protocolo, você não consegue ter controle, porque cada entidade, cada organização social tem os seus modos operantes e isso acaba impactando na população. Tanto que tem UPAs que atendem mais rápida, outras demoram um pouco mais. Nós tivemos a situação que aconteceu na UPA São Marino, que a organização social ela acabou saindo e depois teve que outra atender de forma interina e depois efetivar. Então é óbvio que impacta, porque o planejamento, a organização se dá também junto com a organização social e o serviço público, e o gestor público. Agora, se você tem 3 organizações, que eu não vejo sentido ter 3 organizações social para gerir a saúde do município, você não fala a mesma linguagem, você acaba tendo distorção. O ruído da comunicação, na nossa profissão, é algo que nós estudamos muito, porque a forma que nós falamos, ela pode ser interpretada de várias maneiras, porque a nossa língua portuguesa ela é muito complicada. Então, você imagina, num sistema de saúde, você ter 3 organizações sociais,
e você não ter um direcionamento, um planejamento, uma organização dentro de um organograma, de um protocolo de atendimento, cada uma vai atender como quer, e aí acontece uma bagunça, um caos generalizado, que é o que aconteceu na saúde de Taubaté. Na opinião da senhora, então, a saúde de Taubaté está extremamente bagunçada. Não, extremamente, ela está um caos, ela já passou da UTI, ela está em fase terminal, porque o que que acontece na saúde do município de Taubaté? Antes, nós tínhamos exames laboratoriais que eram feitos nos PAMOS. Hoje em dia, nós temos 3 unidades que fazem o exame. Então, você imagina a dona Maria, que mora lá no Santa Teresa, e ela precisa fazer um exame de fezes, um exame laboratorial simples, né, porque ela precisa desse exame para poder ser medicada, e aí na lista de espera, na fila de espera, que o prefeito José Saldo disse que ia zerar, ele não zerou e por sinal criou outra, que é a fila de exames laboratoriais, ela sair de lá, aí saiu vaga para ela no Três Marias. Você não sabe se essa senhora vai ter dinheiro, se ela vai ter como ir. Ela vai ter que carregar o material até lá. É um absurdo, porque ele criou uma outra fila. Já estava ruim. Já estava numa situação difícil. Nós já estávamos vivendo algo que nós estávamos recuperando. Porque Taubaté não tinha UPA, não tinha UBS. Ela não tinha nada disso. Então, nós colocamos as UPAs, colocaram o UBS, reformou 55 postos de saúde. Então, deu-se início, instaurou a ESF. Então, deu-se início a uma caminhada para uma melhoria de saúde. Só que aí, ele não deu sequência, ele regrediu. Porque qual era a sequência? Ele tinha que continuar o trabalho, fazer um trabalho melhor, porque eu acho que esse é o erro do gestor. Ao invés dele ser melhor que o anterior, ele não quer dar continuidade. Aí ele começa a extinguir tudo que o anterior fez e começa a querer fazer novo, começar do zero. E aí prejudica a população. Então você imagina, você hoje, para fazer um exame de sangue, de fezes e de urina, você está levando de 3 a 4 meses. Não era assim antes. 3 a 4 meses. Você só tem 3 lugares que fazem aqui. Independência, se não me engano, é no São Marino e no Três Marias. Você imagina, vai vendo. Aí a cidade toda ser direcionada para essas unidades. Por quê? Não tem mais raio-x. Raio-x é só na UPA, nas outras UPA central, nas outras UPAs não tem mais. Por quê? Foi diminuindo o dinheiro, o recurso do dinheiro enviado para a saúde, e aí teve que cortar serviços essenciais e colocá-los de forma reduzida. E nessa forma reduzida, cria-se fila. E a fila acontece o quê? Pessoas que precisam de receitas de remédio contínuo. O médico ele não pode renovar a receita sem um exame de sangue. Aí ela fica sem receita. Aí ela ficando sem receita, a saúde dela agrava. A saúde dela agravando, ela não tem o ECF mais como tinha antes. Ela começa a procurar as UPAs. Aí ela procura as UPAs, abarrota as UPAs. Porque não tem tratamento preventivo, não tem mais. Então é óbvio. Então você começa a analisar, são de um pontinho pequeno, que são os exames laboratoriais, que é a primícia, você começa a ver e começa a desencadear mais problemas. Nós estamos com idosos. Eu fui em 3 velórios na sequência de idosos que faleceram na UPA. Por quê? Porque esses idosos deixaram de ter os tratamentos deles nas residências. Deixaram de ter ESF no lar. Deixaram de fazer exames laboratoriais. Ficaram com atraso da receita do remédio contínuo. Não conseguiram pegar o seu remédio lá na farmácia da prefeitura. Isso tudo vai causando um caos, vai abarrotando as UPAs. E isso é óbvio, que leva ao óbito. Senhora, falando assim, tipo, eu vou pensando aqui, imaginando, o problema é gigantesco, né? Na verdade, né? É um problema gigantesco. E para me parece, assim, que não é um problema que vai conseguir solucionar da noite para o dia, né? O que a senhora acredita que seriam os primeiros passos para solucionar? E assim, caso a senhora fosse eleita, espero que sim, boa sorte, né? Caso fosse eleita, o que daria como vereadora ajudar nesse processo para melhorar essa situação? Primeiramente, precisa fazer auditoria dentro dessas organizações sociais para ver o dinheiro que é encaminhado para essas organizações e como esse dinheiro é direcionado, como esse dinheiro é empregado em serviços
essenciais para a população. Do que eu estou falando? Por exemplo, no contrato está escrito que o paciente, quando é atendido numa UPA, ele tem que ter a dispensa do medicamento. O que é a dispensa do medicamento? Ele tem que sair com o medicamento na mão. Ele não tem que ir para casa para no outro dia ir na farmácia buscar o remédio. Se ele tem que tomar um antibiótico, uma Nevalgina, ele já tem que sair com esse medicamento de lá. Se está sendo pago por isso, por que essa organização social não está entregando esse serviço? Por que ela não está fazendo isso para a população? Se lá no contrato está que tem que ter 3 mil atendimentos, eu tenho que verificar que o dinheiro que está sendo dispensado para eles, que está sendo encaminhado para eles para 3 mil atendimentos, tem que ter 3 mil atendimentos. E esses 3 mil atendimentos tem que ser com excelência. Então, como que você faz para o atendimento, o vereador faz para o atendimento melhorar? Fiscalizando se o dinheiro que está sendo mandado para lá está sendo revertido na totalidade para o serviço da população. Esse é o trabalho do vereador. Vereador, pegar o celular e ir na porta da UPA e fazer live e falar, tá cheio, é um absurdo, eu tô indignado. Não, indignado tô eu que sou jornalista, você que é jornalista, a população que não tem atendimento. Vereador não tem espaço para indignação. Vereador tem que atuar, tem que fazer, tem que fiscalizar. Ah, mas aí chegou lá e viu que não está acontecendo. Faz o requerimento. Não foi satisfatório? Porque você tem que entender da legalidade para você entender a resposta. Porque não adianta vir uma resposta qualquer para engolir, sabe? Para fazer de conta que respondeu. Se a resposta não é a resposta dentro da lei, denuncia, leva no Ministério Público, suspende a SOS, suspende o contrato. Veja a brecha da lei que vai suspender esse contrato e coloca outra que preste o serviço essencial para a população. Esse é o serviço do vereador. Eu, sendo eleita, é a primeira coisa que eu vou fazer. Desce aqui os contratos da saúde. Quero ver um por um. Vem cá o meu assessor que eu tenho, que a gente já faz isso nas licitações. Vamos ver aqui qual que é a obrigação. Vamos ver o que, que está sendo mandado do dinheiro da população para ele e se está sendo revertido para a população em serviços. É a primeira coisa. Legal. Candidato, outra pergunta que eu tenho para a senhora aqui, nas lives da senhora, muitas das vezes, a senhora compadeceu de pessoas que estavam na fila de espera de uma consulta, com especialistas, na espera de exame, ou em operações, né? Que é tudo os casos que a senhora está falando aí. Conheceu muitas pessoas que faleceram, né? A senhora acabou de citar dois casos aí. Tem algum caso que a senhora pode contar em especial que exemplifica o caos que encontra a saúde pública de Taubaté, tirando esses dois casos, um caso que mexeu com a senhora? Olha, o caso da mãe da Juliana. O caso da mãe da Juliana, a mãe da Juliana estava com um problema vascular, um problema no pé, né? Teve dois casos que mais me chamaram a atenção. Mas o da Juliana eu acompanhei por um período maior. O outro, infelizmente, não deu tempo de eu acompanhar. Ela faleceu logo que chegou para mim, porque ela já estava 19 dias lá na UPA Central, né? Ela já estava lá sofrendo há 19 dias. Então, quando eu comecei a me familiarizar do caso, logo, acho que 3 dias depois, ela veio a falecer. Mas o caso da Juliana foi algo assim para mim que me mostrou a realidade, principalmente disso que eu acabei de te falar: protocolo de atendimento e falar a mesma linguagem para o atendimento do paciente, né? A mãe da Juliana tinha um problema vascular. Esse problema vascular, ela deu entrada na UPA Santa Helena. Na UPA Santa Helena, ela ficou sendo medicada e cabe salientar que os funcionários estão fazendo o possível e o impossível para atender a população. Mas, infelizmente, eles têm uma limitação e têm as regras da própria organização social que eles têm que seguir. Mas, para você ter ideia, tem funcionários que estão fazendo vaquinhas para comprar material de higiene, porque não tem material de higiene. Então, para você ver como que o enfermeiro, o médico, está sofrendo porque ele não consegue exercer a sua atividade com excelência. A mãe da Juliana deu entrada lá e foi atendida lá e ficou lá. E entrou na fila do CROSS. Por que que ela entrou na fila do CROSS? Porque hoje o Hospital Universitário do município de Taubaté, ele não é gerenciado as vagas pelo sistema regional, pelo sistema municipal, que seria o NIR, que nós tínhamos o NIR, que era de regulação de vagas interna do município. Não tem mais. Por algum motivo, o governo José Staudi entregou as vagas do Hospital Municipal do Agamute para o Estado. Então, quando ele entregou para o Estado, essas vagas caíram nas 39 cidades
que o CROSS, que o sistema de vagas, regulariza para essas cidades. E ela precisando de um médico vascular. Se a vaga do Agamulte estivesse conosco, ela tinha se direcionado para o Agamulte e teria sido atendida por um vascular lá. Mas como não tem mais do Agamulte, porque eles deram a vaga para o Estado, então ela tem que concorrer com as 39 cidades. Ela foi encaminhada para Guaratinguetá, para o Hospital Frei Galvão. Lá no Hospital Frei Galvão, quando ela deu entrada, passou lá umas horas, passou um dia. Aqui não faz isso. Depois que fizeram os exames, tudo. Aqui não faz esse tipo de atendimento, que ela tinha que fazer uma desobstrução vascular da perna. E o pé dela já estava numa situação difícil. Aqui não faz isso. É como não faz? Não, só faz em Taubaté e em São José. Mandaram ela lá para Guaratinguetá e não fazia em Guaratinguetá. Aí, para ela sair de lá, ela teve que passar por uns médicos, para os médicos darem alta, deram alta para ela com documento, a ambulância trouxe, porque cabe salientar que era uma senhora de 75 anos. Os médicos trouxeram ela para Taubaté, a ambulância trouxe de volta para a UPA, para casa. Foi para casa. Chegou em casa, foi ser atendida pelo... Ai, como chama? Me fugiu a palavra. Que vai em casa. Me esqueci. É, foi lá para fazer o curativo. Chegou lá e falou, olha, não tem jeito. Tem que voltar para o hospital. Não dá para fazer curativo. Voltou para Santa Helena. Chegou lá na Santa Helena, eles colocaram ela na fila do CROSS de novo. Mandaram para Guaratinguetá de novo. Aí a filha recusou a vaga, porque eu já estava acompanhando com ela. Eu falei, não, recusa. Recusa, não faz lá. Como é que vai mandar para lá de novo? O povo tá maluco? Recusa a vaga. Ela recusou a vaga, com a minha orientação, ela recusou a vaga. No que ela recusou a vaga, começaram a falar para ela que ela falou que queria Taubaté ou São José dos Campos, porque era a orientação que o Frei Galvão tinha dado para ela, que lá não fazia. Quando ela falou isso lá na UPA Santa Helena, aí eles falaram assim, então a gente vai colocar aqui que você está recusando a vaga e que você fugiu do hospital de Guará. Ela mandou mensagem para mim desesperada, eu falei, minha filha, você tem documento, você tem papel, mostra para eles aí que foi dado vaga, você não fugiu, você saiu com uma senhora de 75 anos acamada nas costas, veio de lá que a menina lá em Guaratinguetá sem comer, sem tomar banho, acompanhante da mãe, porque não tinha como ela comer, ela tomar banho, ela desesperada. As filhas dela aqui, porque ela depende, que ela é garçonete, ela depende de trabalhar para levar alimento para dentro de casa, as filhas dela aqui, sem comida, sem a mãe. E nesse perrengue, ela não sabia se acudia a mãe dela, ou se ela acudia as filhas dela, se ela trabalhava para colocar o alimento, porque ela comia. Aí até que quando ela, eu falei, bate o pé, berra, tira foto, filma, faz qualquer coisa, vamos gritar aqui, que é a única coisa que nos resta fazer. Aí arrumaram vaga para ela, ela foi para São José dos Campos. Amputou a perna, porque o pé, porque não tinha mais jeito, teve que fazer a amputação, só que aí depois de alguns dias veio a óbito. Então, um erro, uma falta de informação, de comunicação, eu não sei o que houve lá, Guido, mas eu sei que isso... A causa disso foi uma morte. Porque, na verdade, quando você tem um sistema de saúde abarrotado, lotado, você começa a ter que ter uma atividade de guerra. E o que, que é uma atividade de guerra? Você vai escolher quem tem mais probabilidade de vida. E aí você sacrifica o outro. Porque você... A irresponsabilidade desse governo... que com 500 milhões de reais ele não consegue pagar 9 para o Agamulte, um orçamento de 1.300 bilhões, não consegue manter um hospital que é 40 milhões por ano, 40 milhões por ano para manter o hospital. Aí vem alguns políticos, desculpa que eu vou falar, retardados, falar assim que nós, salvatianos, não podemos ter hospital municipal, nós não podemos é pagar 7 milhões de verba publicitária. Aí não ter 40 milhões para pagar um hospital é um absurdo, porque quando você começa a acontecer, é abarrotar desse jeito o sistema, você começa a ter operação de guerra, aí você tem que escolher quem tem mais probabilidade de vida, aí você sacrifica o idoso, porque o idoso tem menos probabilidade de vida. Sim, pode ficar à vontade para falar, viu, Ana Paula, que o canal é aberto, não precisa pedir desculpa, não precisa, o negócio que é fogo no parquinho. Deixa eu perguntar um negócio para a senhora, mandar boa noite primeiro para todo mundo aí que está acessando a live. Nós estamos com Ana Paula Zambert,
Candidata vereadora. Zar... Faz, fala para mim. Zarbiete. Zarbiete, agora eu não vou errar, mas eu pedi pro Brito falar para minha pronúncia que eu não tava sabendo. Ele falou Zamberti também, mas é Zarbiete. Isso. Ana Paula Zarbiete, candidata vereadora da cidade de Taubaté. É, a senhora é muito conhecida pelas denúncias, né? Isso é extremamente importante, eu, pelo menos eu acredito que é extremamente importante ter pessoas assim, de olho, fiscalizando e denunciando. É, aproveitando que a Roseli Salvato, boa noite, falou Titia Ana Paula, eu vou mandar uma pergunta que está aqui. Gostaria de saber como que surgiu esse apelido Titia. E por que esse apelido? O porquê desse apelido é por covardia. É covardia daqueles que querem atacar, mas não tem a coragem que eu tenho para falar. Não conseguem vir para o enfrentamento. Então, aquele pessoal que ficou lambendo as botas de José Saldi, do governo José Saldi, digo, páginas de Facebook, de internet, que eram aí, né, os apadrinhados, os amigos do prefeito, que agora diz que vai fiscalizar e vai cobrar, porque são candidatos também, essas pessoas... Quando começaram a ver que eu estava denunciando, para não citar o meu nome, porque essas pessoas elas não entendem da parte legal. Elas não têm conhecimento da parte legal. São pessoas que baixam o nível muito e eles atacam a pessoa. Eles não conseguem falar da parte legal. Então, para atacar a pessoa, você acaba cometendo crime de injúria, defamação e etc. Então, para que isso não gerasse processo para essas pessoas, eles me apelidaram de titia. Só que para mim soou um elogio, porque eu nasci tia. Eu sou filha de pais velhos. Minha mãe, quando eu nasci, minha mãe tinha 40 anos e meu pai 50. Então, eu já era tia quando eu nasci. Eu tenho sobrinhos da minha idade mais velhos que eu. Então, para mim, não sou ofensa nenhuma, muito pelo contrário. E aí eu abracei o apelido, que eu aprendi isso na escola, sabe? Na escola, quando tinha no nosso tempo, não existia bullying, né? O bullying veio passar agora. Depois que eu fui entender que eu sofri muito bullying na minha infância. Mas eu aprendi na escola que eu tinha que abraçar o apelido para sofrer menos, porque se eu ficasse brava aí, que o apelido pegava, né? Então, não foi isso que eu fiz. Verdade. Mas foi as páginas de apoio a José Saldi que me apelidaram. E a senhora transformou isso daí, parabéns. Exatamente. Legal isso daí. Virou marketing. Sobre as denúncias que a senhora fez durante muitos anos aí, durante esses anos aí, muitos munícipes não sabem que foi você que fez, mas deveriam saber. Eles não sabem ou sabem que a senhora que fez essas denúncias, ou eles devem saber, não devem saber. Bem. Quem acompanha a vida política de Taubaté sabe, porque eu nunca fiz uma denúncia anônima, as denúncias sempre com o meu nome, com o meu sobrenome. Então, quando o Ministério Público aceitava a minha notícia de fato e transformava num inquérito, e esse inquérito chegava na prefeitura, chegava lá que a denúncia tinha sido feita pela Ana Paula Zarbiete. Então, José Saldi e todo o governo sabia que as denúncias que tinham chegado ao Ministério Público eram feitas por mim. Eu fiz 28 denúncias. No meu material de campanha está 27 denúncias, porque quando foi semana passada, na quinta-feira passada, eu fiz mais uma sobre os kits de material escolar Banco Mais, da educação, que acabou sendo derrubada a licitação e está sendo investigado. Então, eu fiz 28 denúncias no Ministério Público e derrubei 46 licitações, porque acabou de ser derrubada mais uma. Então, foram 46 licitações. Nós tivemos uma economia de mais de meio milhão. Com as denúncias que a senhora foi derrubando, isso? Isso, com as denúncias. Ah, legal. De mais de meio milhão. E com isso, quem acompanha a vida política sabe que fui eu. Quem não acompanha, eu estou tentando agora fazer que essa informação chegue até a população e fazer a população entender que a principal ferramenta do vereador é a fiscalização,
que o vereador que manda cortar o mato da sua casa, da frente da sua casa, ele não está sendo eficiente, porque se ele está mandando cortar da frente da sua casa e o resto da cidade, como que está o contrato da EPI Taubaté? Esse contrato está sendo pago direito? A máximo que estava lá, ela estava fazendo direito, estava recebendo, não estava recebendo, estava recebendo e não estava cumprindo o trabalho? Porque não tem que ser feito para uma pessoa, tem que ser feito para a coletividade. Então, fazer a população entender que ela não tem que barganhar o voto dela por churrasco, por camisa de futebol, e que ela tem que valorizar a pessoa que entende da lei e que ela sabe como fazer, é a parte mais difícil. Porque, por exemplo, panfletar e mostrar, por exemplo, o meu material de campanha está escrito, fiz 27 denúncias, fiz o que os vereadores não fizeram, fiscalizei e denunciei. E eu bloqueei os bens do prefeito em 1.800.000. Esse bloqueio é proteger o dinheiro da população. Mas como fazer essa informação chegar àquela dona Maria que está lá no Santa Teresa, preocupada com a receita dela, ela estudou até a quarta série primária, ela não entende como que funciona o sistema, mas ela entende que aquele vereador arrumou uma vaga de consulta para ela, então ela vota nele, mas ela não vota na pessoa que entende como fazer o sistema funcionar para todos. Essa é a parte mais difícil. Sim. Educar, né? É tirar educar o voto de pobreza, o voto do favor. Isso é o mais difícil de fazer. Por isso que é a importância do canal Assistona House, sabe, dona Ana Paula? Nesse sentido de dar voz para as pessoas, essa live vai ficar salva no nosso canal, depois ela migra para o YouTube, vai lá para Sociologia das Ruas, quem não conseguir assistir agora vai assistir depois. Eu acredito muito nesse trabalho assim de fazer a informação chegar para as pessoas que não chegam e acabam trocando, barganhando o voto ali, porque também é para aquela pessoa naquele momento, dando um exemplo, o litro de leite era importante, mas ela não sabe que se ela votar certo, ela sempre vai ter o leite, mais ou menos assim, sabe? Porque daí as coisas... Essa é a educação política, que deveria ser uma matéria dentro das escolas, né? A educação financeira, a educação do correto, né? De como que funciona. É que o sistema está tão corrompido, está tão egoísta, porque o político pensa nele, pensa na política como profissão, e não como um altruísmo para ajudar a população, que fica difícil. Sim. Ah, quem é essa que está falando isso? Ela é só mais uma. Como que eu faço para a população ver que não, eu não sou mais uma? Hoje, por exemplo, quando eu chego para fazer campanha, eu falo, olha, eu não vou prometer que eu vou fazer, eu já fiz. Está aqui, ó. Eu fui perseguida, eu perdi o emprego, eu perdi trabalho, eu fui ameaçada, eu fui apelidada, eu fui xingada, eu fui desprezada. Está aqui, ó. Me ajuda, eu já fiz, eu posso fazer mais se eu tiver a ferramenta. Mas é um trabalho de formiguinha, Guido, e leva tempo para as pessoas entenderem. Leva muito tempo. A senhora já foi ameaçada por fazer tanta denúncia? Nossa, sim, a senhora falou. Nossa, eu já fui ameaçada, já fui, tentaram me corromper várias vezes, me oferecendo cargo, dinheiro, emprego, patrocínio de publicidade, de me perguntar o que, que eu queria, para ver se eu largava de fazer denúncia. Minha primeira denúncia aconteceu em agosto de 2021. Então, assim, é algo que, assim, eu como mulher, eu sofri muito. Porque você, quando é um homem fazendo isso, é diferente. Olha as pessoas falando comigo aqui no WhatsApp, ó. Quando um homem tem esse tipo de posicionamento, é diferente. Porque ele é respeitado, porque ele tem uma voz. Porque ele é o homem, ele é o macho, ele é a pessoa, sabe? Uma mulher, ai, você é maluca, né? Sabe? Aí já começa a levar pessoal, tá com falta de namorado, por isso que ela tá fazendo isso, porque não sei o que, sabe, já começa a fazer uma falta de respeito. Então eu sofri muito, eu sofri demais nesse período, mas o que me manteve de pé foram as pessoas que me ajudavam com as denúncias, com a fiscalização, e a própria população consciente, que é essa que eu aposto todas as minhas fichas, que faziam as denúncias para mim, porque
porque ficavam com medo de denunciar e ser perseguida, e eu entendia elas, porque eu estava sofrendo. Então eu vi que eu era a voz dessas pessoas, desses funcionários de carreira que não podiam se expor, tanto que na minha vinheta de campanha, no meu vídeo de campanha, eu falo, pelo Taubatiano eu pulo na frente da bala, que foi o que eu fiz durante esses 3 anos e 8 meses. Ou você acha que eu teria condições de elaborar todas essas denúncias? Claro que não, tem muitas mãos por detrás, mas que não queriam aparecer por medo. E eu fiz Sim. isso por elas. E eu protegi elas e me coloquei na frente. Só que isso me custou um preço muito alto. Eu tive que abdicar Sim. de muitas coisas. Eu fiquei aí, no ano de 2022, que foi o ano mais difícil, sem emprego, sem nada. Fora a minha parte psicológica, que ficou extremamente afetada, porque uma pessoa que trabalhou tanto, com 15 anos de prefeitura, que estudou tanto, com tanto conhecimento, que podia estar ajudando a população, estava ilhada dentro de 62 metros do que é o tamanho do meu apartamento, olhando os computadores, lendo editais para fazer denúncias, sem ter como garantir o sustento. Então, assim, eu sofri demais com isso, mas eu sabia que eu estava certa, eu sabia que eu estava no caminho certo, tanto que as rádios que eu trabalhei, que começaram a me chamar de louca, de maritaca, falar que eu trabalhava para bandido, fazer do meu nome nas rádios, que são rádios que, que atingem aí a parte digital, então atinge o mundo, denegrindo a minha imagem, hoje elas estão falando que eu estou certa. Mas eu sabia que eu estava certa, porque eu estava fazendo o que estava dentro da lei. E quando você faz o que está dentro da lei, não tem como errar. Eu não tenho um processo. Eu não tenho um processo, você tem ideia. O processo que eu tenho é administrativo, que aí não tinha como correr. Eles iam fazer isso comigo mesmo, só que não conseguem julgar, porque está cheio de erro processual. Legal. Deixa eu perguntar um negócio para a senhora. O que impulsionou a senhora a fazer a primeira denúncia? Que coisa interna moveu a senhora a falar assim, não, eu vou começar a denunciar, eu não vou me calar mais, vou começar a colocar, falando meu português correto, começar a jogar merda no ventilador. Foi o seguinte, eu uso uma frase, dois pensamentos caseiros, que é como diz uma amiga minha, é piada interna daqui de casa. Eu sempre falo assim, não monta o picadeiro se você não vai conseguir fazer o show por completo. Porque se você montar o picadeiro e você não subir lá para fazer o show, na hora que eu subir, eu só desço na hora que eu quiser. Que eu falar, acabei o meu espetáculo. Aí eu desço. Então, o que que aconteceu? No dia 1 de janeiro de 2021, o governo José Saúde assumiu. No dia 4 de janeiro, tiraram o meu cargo. Tudo bem, tá certo. O prefeito dá e tira o cargo a hora que ele quiser. Até aí não tem problema nenhum. Eu sou concursada como escriturária. Eu estava como chefe de divisão, que é cargo de funcionário, não é cargo de livre nomeação. Ele tirou? Tudo bem. Vou exercer meu cargo, como eles falaram para mim. Ou você fica na rádio falando bem do prefeito, que ele nem tinha comentado ainda, ou você vai voltar para o seu carguinho. Eu nunca... Nunca, trabalhando na rádio, tinha sido exigido que eu falasse bem do prefeito, e sim que eu esclarecesse para a população qual eram os trâmites dentro da administração pública. Ali eles me colocaram uma condicional. Eu falei, opa, peraí, eu nem sei como é que vai ser esse governo, como é que é isso? Sou obrigada a falar bem? Falei, não, peraí, eu sou obrigada a falar a verdade, se for isso, tudo bem. Não. Não é isso, você vai voltar pro seu carguinho. Quando falou carguinho, aí já me deu um sangue na veia. Eu falei, carguinho? Eu prestei concurso em julho de 2008 e fui chamada em agosto. Eu fui uma das primeiras colocadas. O que, que é isso, carguinho? Uma pessoa que saiu lá de Mogi das Cruzes, que aterrissou em Taubaté, que não é daqui, que estava fazendo a transição, fala para mim, carguinho. Ainda falou para mim assim, ó, e nós não sabemos onde nós vamos colocar o senão, vou colocar em qualquer secretaria por aí. Falei, pai, que jossa é essa? Fiquei quieta. Falei, não, vou esperar. Aí mandaram eu para a Secretaria de Cultura, com o meu carguinho. Cheguei lá na Secretaria de Cultura, todos os funcionários olhando para mim apavorados. Não me deram uma sala para eu entrar, me deixaram no corredor. Eu tenho uma amiga minha que se chama Kelly. Eu liguei para ela, falei, vem aqui para você presenciar. O que está acontecendo comigo? Ela foi lá, tirou foto, é testemunha. Eu fiquei no corredor.
Não me deram serviço, não me deram uma folha para tirar o clipes. Nada. Eu não tinha trabalho. Eu me apresentei. Olha, estou aqui para fazer qualquer serviço, pode me colocar, sou escriturária, me dá o trabalho, não sei o quê. Não me deram, me colocaram lá em janeiro, no verão, no corredor. Beleza, fiquei lá 15 dias. Mandei uma mensagem para o chefe de gabinete, senhor Renato Aiello, falei, senhor Renato, por gentileza, me manda de volta para a Secretaria de Serviços Públicos, porque eu trabalhei 4 anos lá como chefe de RH, pelo menos eu sei fazer serviço de RH lá, eles vão me dar serviço, porque eu tô aqui de braço cruzado. Ele falou, tá bom, no dia seguinte ele me mandou para lá. Quando eu cheguei lá, quem que você tá fazendo aqui? Venha me ferrar! Foi assim que eu fui recebida. Eu falei, não, vim trabalhar. Aí entrei dentro do RH, onde eu tinha trabalhado por 4 anos, informatizado o sistema da Secretaria de Serviço Público. A pessoa que eu ensinei o trabalho falou, não, aqui tá de boa, tá tudo sob controle, pode sentar ali, faz o que você quiser lá fora, passeia, faz o que você quiser. 15 anos de serviço. Fui pro corredor da Secretaria de Serviço Público. Aí um colega me viu, porque as pessoas passavam com os olhos, parecia que eu era leprosa, né, me excluindo, com medo de falar comigo e ser punido junto, porque o servidor tem medo. Aí ele falou assim, Ana, você quer ir para rodoviária? Eu te escondo lá. Eu falei, por favor, eu chorando já, falei, por favor. Aí ele pegou, me levou para rodoviária, eu fiquei lá. Pois iam lá, o cara ia lá para ver se eu tava lá, para debochar da minha cara. Aí eu comecei a entrar, comecei a pirar psicologicamente, comecei a passar mal, aí só chorava. Aí veio, eu estava naquela época do Covid ainda, eu com problemas renais. Aí veio aquela história de home office, aí eu fui para home office, fiquei 3 meses em home office. Eu falei, não, eu vou morrer, esse negócio está me matando, não tô bem. Aí eu pedi afastamento sem remuneração. Falei, vou pedir. Aí a rádio que eu trabalhava, ela me mandou embora em junho. Eu aguentei até agosto na prefeitura. E isso eu fui ficando no corredor esse tempo todo, ninguém me deu trabalho. Eu fui ficando no corredor. Quando chegou em junho, a rádio que eu trabalhava me mandou embora. Ela me deu 2 férias e me mandou embora. E coincidentemente, ela passou a receber uma grande verba da prefeitura. Aí eu fui para a Rádio Cacique, me afastei da prefeitura, falei, vou pro pau. Rádio Cacique veio e me fez uma proposta. Falou, ó, vem para cá que vai ter liberdade para você fazer um jornalismo de verdade, dar voz para a população, porque aí já estava desgringolando as coisas da prefeitura. Eu já estava vendo um monte de licitação com dispensa, acontecendo dispensa de licitação, já estava vendo empresa ser contratada por 7 milhões, eu já estava vendo rebuliço acontecer lá dentro e os vereadores conivente, passando a mão, abraçando o prefeito, porque ia lucrar, né? Ia lucrar com cargos. E eu vendo aquela bagunça, vendo aquilo desgringolando, querendo sair, começou a me dar um desespero, eu sozinha lá naquele meio. O que é que eu fiz? Falei, vou pedir afastamento e vou aceitar essa proposta da Cacique. Aceitei, durei 3 meses na Cacique. Cacique me mandou embora, aos berros. Porque o dono da Cacique, na época, chegou em mim e falou assim, para de bater. Eu falei, como para de bater? A nossa proposta era levar a verdade, agora você está mandando eu parar de bater? Era para socar o pau agora, não é mais? Não estou entendendo. Ele falou assim, não, porque está ficando ruim, não sei o quê, tarará. Aí tinha uma entrevista com o Padre Afonso, na época. O Padre Afonso não foi... Aí quem foi Marcelo Macedo. No final da minha entrevista, ele fechou a porta do estúdio, falou para mim assim, o que você quer para você parar de bater? Escuta, você está sendo usada. Eu falei, não estou sendo usada, estou dando voz para a população, não. Você está sendo usada. O que você quer para você parar com isso? Você quer voltar à prefeitura? Você quer um cargo? O que você quer para você parar com isso, para você contribuir com o governo? Falei para ele, só não tira esse microfone de mim. Porque se vocês tirarem esse microfone de mim, eu vou pro pau até o fim, até dezembro de 2024. Não tira, eu vou para minhas redes sociais, não tira esse microfone de mim. Ah, deu 2 dias, eu tava demitida. Aí eu vim para as redes sociais. E aí eu cumpri minha palavra, porque eu sou uma mulher de palavra. Aí tô indo pro pau até 31 de dezembro de 2024. Se eles me elegerem. Legal. Legal. Dá boa noite para todo mundo aí. Esse daí foi Falas da Ana Paula Zambierti. Acho que agora acertei. É candidata a vereadora para o município de Taubaté. Boa noite para todo mundo. Tem pergunta aqui das pessoas que estão sintonizadas. Vou fazer para a senhora.
Sim. Tá? É, vou falar aqui rapidinho dos nossos patrocinadores, porque agora o Sexto na House tem um pessoal que está apoiando a gente financeiramente para manter o projeto. Tá? Agradecer aos patrocinadores: Sociologia das Ruas, Afro Combativo, Cor e Unha Fashion Hair, que fica ali na Avenida Independência, Dream Donuts, Correia Microempresas, Central Única das Favelas, a CUFA tá junto com a gente aí. Forte abraço, pessoal da CUFA. Lembrando que amanhã a gente tem live com o MC Dendê também, e muita gente vai passar por aqui. Vou fazer a live aqui, eu vou fazer a pergunta aqui que uma colega da senhora tá fazendo, que eu achei interessante pra caramba, vou achar aqui. Família, seria interessante vocês mandarem as perguntas para mim nesse íconezinho de pergunta, que daí aparece na tela. Aqui, ó, Samuel, nosso colega, falou assim, ó: boa noite, Ana, saí de Taubaté e fiquei fora por quase 26 anos. Quando voltei, fiquei de boca aberta, porque poucas coisas mudaram. Começando por essa ABC, que nunca sai. Taubaté parou no tempo, como mudar isso? Taubaté parou no tempo, como mudar isso? Eu acho que se Taubaté tivesse parado... eu acho que se Taubaté tivesse parado no tempo, nós estávamos bem. Ela não parou no tempo, ela regrediu. Ela andou para trás. Ela andou para trás de uma forma que eu vou falar uma coisa para você. Vai mais de um ano a dois anos para colocar no trilho. Para começar a andar, vai mais de quatro. Não crie expectativa. Vereador que está vindo falar para você que vai aumentar a vaga, que vai... Mentira. É mentira. Hoje, Taubaté está numa situação tão ruim, que ela não tem. Hoje ela está realmente endividada. Ela não estava, mas ela está realmente endividada. Antes ela tinha contas correntes, que é o que nós temos todo mês. Água, luz, telefone, internet. Nós temos que administrar o dinheiro que ganhamos para pagar as nossas contas. Hoje não. Hoje ela está realmente endividada, porque ela não está pagando fornecedores. Os fornecedores estão sem receber. Ela tem uma dívida que triplicou a dívida que tinha do IPMT. Já tinha dívida e ela conseguiu triplicar essa dívida. Ela tem um déficit de 60 milhões de reais. Fora esse déficit, ela está com o comércio. É só você andar nas ruas, você vai ver a quantidade de comércio de porta fechada. Por quê? A instabilidade política gera desemprego, porque ninguém quer vir investir no município, porque é um município instável. Então, até você estabilizar o município para que investidores venham e possa abrir portas e ter novamente oferta de empregos, leva um tempo. Você tem que organizar a casa. Para você organizar a casa, você precisa de uma estrutura administrativa. Nós tivemos duas reformas administrativas inconstitucionais. A primeira derrubou, que exonerou todo mundo. A segunda, que foi votada em final de 2023, no mesmo dia, com duas votações, derrubando cinco pareceres contrários. Os vereadores, como diz o vereador Bob, o vereador Macedo, para mim, vota essa reforma inconstitucional com pena, com bico, com pata, com tudo. Depois a gente vê o que faz. Acabou de sair agora a decisão do Ministério Público e essa reforma está inconstitucional de novo. Então, nós não vamos ter uma estrutura administrativa para dar sequência. Vai ter que fazer uma reforma administrativa correta. Para você ter ideia, eles criaram um cargo chamado de diretora de trânsito, que quem ocupou esse cargo foi a ex-secretária de educação, a senhora Gabriela Antônia, que é candidata a vereadora pelo partido de José Saldi, e esse cargo está escrito lá, diretora de educação de trânsito, mas não tem a definição do cargo, o que é para ela fazer, criar um cargo para não fazer nada? Porque todo cargo público que você cria, que é uma lei, você só pode fazer o que está dentro da lei, não o que está na sua cabeça. Esse cargo não tem função, então é inconstitucional. Eu não posso. Há uma grande diferença entre o setor privado e o setor público. O setor privado, você vai lá e coloca uma lei. Todas as fachadas do comércio têm que estar pintadas. Você escolhe a cor que você quer pintar. A lei falou que tem que estar pintada. Beleza. No serviço público, os prédios públicos têm que estar pintados da cor azul, com a fachada branca, azul, sabe? Especificado o que é para fazer. Essa é a diferença de uma lei para o serviço público. O serviço público tem que estar especificado qual é a função. Por isso os cargos são inconstitucionais. E aí nós não vamos ter estrutura administrativa. Então ela regrediu, porque nós vamos pegar uma prefeitura que você vai ter que fazer uma reforma administrativa e criar cargos.
Em média, leva-se 6 meses para uma empresa vir fazer um estudo da quantidade de população, quais os cargos que são necessários para atender essa população, tem que ser proporcional, saber dentro da estrutura administrativa o que cabe no orçamento, porque não é sempre o que nós queremos que dá para fazer. Nós temos lá o prefeito Janel, ele foi condenado por quê? Por causa de uma reforma administrativa mal feita. Acabou de sair a condenação por uma reforma administrativa mal feita. E Taubaté não vai ser diferente. Outra coisa que fizeram, não criaram a lei para criar cargo de diretor, vice-diretor, supervisor de escola, eles vão ter que ser exonerados agora em novembro. É transitado e julgado. Os vereadores não pressionaram o prefeito para mandar uma lei dessa. Então, nós vamos iniciar o ano sem diretor, supervisor e vice-diretor de escola. Tem noção disso? O caos que vai ser isso? Se eleger vereador, borra botas, se eleger vereador que não tem capacidade técnica de enfrentamento e da legalidade, vai ficar pior. Porque vieram me perguntar assim, Ana Paula, mas como que você vai fazer? Você não acha que você vai ser inibida na Câmara? Ué, eu vou continuar fiscalizando. Eu falo direto nas minhas lives. Quer assistir live para agradar os seus ouvidos, vai assistir outra. A minha eu vou falar a verdade. Ganhando voto ou perdendo voto, dane-se. Eu vou falar a verdade, porque eu tô aqui para falar a verdade para eles. Então, às vezes o servidor fala, ah, Ana Paula, você é contra a reforma administrativa? Não, eu sou contra o errado. Dentro da lei está escrito que tem que ser feito assim. Então faz assim, faz bem feito para fazer uma vez só e não ser prejudicado. Ponto. Então, ela andou para trás. Mas vamos ter um problema muito sério, mas muito sério mesmo, a partir de janeiro de 2025, e digo mais. Pode ser o prefeito que for eleito, vai ter trabalho. Muito trabalho. É complicado. Fazer outra pergunta aqui para a senhora, para a gente dar andamento. A Maria falou um negócio que eu achei interessante, vou falar aqui. Ana Paula está preparada para assumir uma vaga na Câmara. O problema é selecionar os outros 18 vereadores no mesmo nível. Candidatos preparados são poucos. É engraçado. Vamos lá. Em relação à educação, em dezembro de 2024, vence o prazo de 12 meses que foi dado pelo Supremo Tribunal Federal para a realização dos concursos, por exemplo, cargo de diretor. Por exemplo, por favor, como explicar sobre essa bomba atual do prefeito, como que o prefeito vai deixar essa bomba, né? Porque o Supremo Tribunal falou que é preciso abrir essas vagas, vai precisar contratar, quem pegar essa bomba, como que vai ser? Como que o senhor acha que vai conseguir resolver esse problema? Vai ter que fazer o projeto de lei criando o cargo. Não adianta fazer que nem a ex-secretária que foi exonerada agora, a senhora Suelen, fez. Mandar um projeto para a Câmara para fazer um processo seletivo. Não existe um processo seletivo para um cargo que não existe. E se o Supremo Tribunal falou que tem que ser através de concurso público, não pode ser processo seletivo de análise de títulos. Tanto que o projeto que foi mandado para a Câmara tinha um parecer jurídico dizendo de imprestabilidade do objeto. Olha que vergonha. Está escrito que o projeto que foi encaminhado para a Câmara é imprestável. Não prestava para nada. Então, não existe outra forma. Vai ser penoso, vai ser árduo e vai ser moroso. O que vai ter que fazer? Projeto de lei que cria os cargos de diretor, vice-diretor e supervisor de ensino. Vai ter que mandar para a Câmara, vai ter que ler se esse projeto e a descrição dos cargos estão dentro da constitucionalidade. Se estiver dentro da constitucionalidade, vota e aí criou o cargo. Criou a lei que cria os cargos? Faz o concurso. Isso era para ter sido feito o ano passado, quando foi considerado, decretado inconstitucional, transitado e julgado, e entraram com uma liminar e deu um prazo até novembro deste ano para regularizar. Só que aí os vereadores aplaudiram, eu consegui a prorrogação para você, servidor, mentindo para o servidor. Mentiu para o servidor descaradamente. E eu falei, servidor, vocês estão sendo enganados. Ai, Ana Paula é contra nós. Não, eu sou contra, estou falando a verdade. Quer ser enganado, quer ser bem de bobo, seja. Mas eu estou falando a verdade. Conclusão, agora vai acontecer. Não tem para onde escapar. Não tem para onde escapar. É transitado e julgado. E alguém vai ser penalizado por isso, porque tem que executar a sentença. Alguém vai ser penalizado por isso.
Quem vai ser penalizado? O José Saúde. Ele vai responder processo pro resto da vida dele. Pro resto da vida dele. E aqueles que assinaram junto vão responder junto com ele. Vai responder junto. Então, agora, no início do ano letivo, vai ter que fazer isso. Vai ter que fazer concurso. E, ai, Ana Paula, mas sempre foi assim. Nos outros governos estava errado também. Os outros vereadores que estavam no passado não viram por quê. É que nem a PPP. Não tem lei de parceria pública-privada e nós temos PPP no município. Os vereadores não vê isso? Ninguém vê isso? Ninguém viu, ninguém vê, ninguém faz nada. Aí, quando eu falo, aí, ah, Ana Paula é maluca, Ana Paula é maritaca, mas ninguém move processo contra mim. Por quê? Porque eu tô falando a verdade. Tá dentro da lei. Quer goste, quer não goste. Então, quer dizer, é a mesma coisa. Eu não tenho problema nenhum de ser eleita e virar e falar, ó, gente, tô tentando fazer aqui, esse povo não quer deixar. Eles não querem deixar. E o povo que votou em mim vai falar, ó, pessoal, vocês votaram em mim, vem aqui na Câmara ajudar eu. Preciso de ajuda. Que vai ser assim, a população tem que entender de uma vez por todas, que só existe o político corrupto porque tem uma população corrupta. Só existe um vereador que não tem voz se ele estiver sozinho na Câmara sem os eleitores dele. Porque se tiver com os eleitores dele, ele vai ter voz. Pode ter certeza que ele vai ter voz. Os vereadores não gostam de votar nada impopular. Nada. Mesmo que seja para o bem da população. Eles não têm preguiça de explicar para a população que é para o bem dela. Então, eles preferem enganar, eles preferem votar projeto inconstitucional, eles preferem mentir para poder fazer o curral eleitoral, como mentiram sobre os diretores, vice-diretor e supervisor, que vão ser exonerados, que tem que ser através de concurso. Não tem jeito. Vai demorar. Legal. Eu achei engraçada outra colocação que a internauta fez, que o internauta fez. Se bobear até no futuro, até o Edeso será investigado. Ai, cara. Candidata, falar um pouquinho agora, assim, de uma questão racial. Existe uma frase da socióloga Leila Gonzalez, que costumava dizer, não basta ser racista, é necessário ser antirracista, né? Não basta ser racista. Você tem que ter uma atitude antirracista. Quando fez uma live, você teve uma atitude antirracista quando fez uma live questionando a fala do vereador Dentinho contra a cota, né, contra as cotas raciais e sociais. A respeito dessas cotas sociais e raciais, a senhora acredita que são cotas necessárias? Qual o ponto de vista que a senhora tem sobre as cotas? São coisas distintas que nós estamos falando, né? A cota social, a racial, são coisas distintas. O Sim. vereador, na verdade, ele colocou as duas no mesmo pacote. Ele colocou as duas que não deveria existir a cota racial e sim somente a social. São coisas diferentes e distintas, que eu acho que ele precisava estudar, porque eu acho que ele não tem conhecimento, né, por ignorância, do que o Brasil sofreu durante a escravidão. Eu acho que ele não consegue entender isso. Ele acho que ele não foi para a escola. Eu acho que ele não consegue entender os anos-luz de atraso que os negros sofreram devido à escravidão. Então, são coisas bem diferentes. É óbvio que num determinado... Como é que eu vou falar? Num determinado ponto, elas acabam se fundindo. Se fundindo por quê? Porque hoje você pode, ainda é realidade, infelizmente, os negros é a maioria da sociedade ainda mais vulnerável. Infelizmente. Sim. Mas isso é reflexo da escravidão. Teve uma pessoa que veio e falou assim, ah, Ana Paula, como você é branca, você não, de repente, não tenha conhecimento disso. Aprofundado, eu não tenho mesmo. E não tenho vergonha de falar. Ainda mais que as linguagens mudam muito. O tipo de linguajar, as denominações, as frases mudam muito. Então, nós ficamos até perdidos num determinado período. Mas os meus filhos, eu nem sei se eu vou usar o termo certo, os meus filhos são morenos. Meu filho é da sua cor. Se você ver o meu filho, você vai falar... Preto. Não é meu filho. Você entendeu? Por quê? É filho de preto. Então, as pessoas. Agora, eu senti os meus filhos sofrer na pele o racismo. Né? Uhum. Então, eu, como mãe, eu imagino a dor deles. Eu imagino. Eu não consigo ter noção exata porque eu não sofri na pele. Porque a gente, quando sente Sim. na pele, é outra coisa. É outra situação. É diferente.
diferente. Eu sofri com eles por tabela, mas eu não consigo vislumbrar acepção de pessoas por conta da sua cor, raça, religião, orientação. Eu não consigo entender isso, principalmente vindo de um político, principalmente vindo de uma pessoa que é eleita para fazer para o coletivo. Então, o vereador Dentinho, as pessoas hoje, não só ele, tem muitos políticos hoje que querem levantar bandeiras que não cabe ao vereador. Não cabe. Ele está ali para fiscalizar, para criar leis, e para defender o povo sem acepção nenhuma. Nenhuma. Sim. Aí ele sobe lá em cima e vai falar que ele é contra. E daí? E daí? Ele é contra? E quem é ele? O que ele vai... Ele prejudicou quem, na verdade? Ele próprio. Ele próprio. Por ignorância. É ignorante. Não estudou, não viu. Eu acho que ele não sabe nem que Taubaté foi a primeira cidade a libertar os escravos. Acho que ele não sabe. Ele é vereador de Taubaté, mas acho que ele não sabe que antes da Lei Áurea, Taubaté libertou os escravos. Ele não deve saber disso. Ele não deve nem ter noção disso, porque ele não deve ter estudado. Porque se tivesse estudado um pouquinho, porque perante, eu acho assim, a gente se especializa, sabe, Guido? Cada um Sim. tem uma especialização num nicho de direção de trabalho. Eu sou muito dentro da legalidade dos atos públicos. Pautas ideológicas, eu falo que o vereador perde tempo, porque é uma coisa que ele não vai conseguir ter força para fazer. Agora, se você faz ali a fiscalização para defender a saúde, a educação, a segurança pública, você está fazendo para todos. Agora, as cotas, elas são necessárias, porque nós temos uma desigualdade muito grande. É muito grande a desigualdade. Nós precisamos. São quantos anos de escravidão? São quantos anos de privação? Porque depois da libertação, não foi assim da noite para o dia, estou liberto e agora vou fazer. Não! Ainda tem ainda muita história, muitos anos luz de atraso, de que foram discriminados, foram deixados para trás. A cota é para isso, é para haver um nivelamento. Eu lembro que quando eu era criança, eu tenho 48 anos, mas quando eu era criança, nós não víamos médicos pretos. Nós não víamos isso. Como que nós passamos a ver isso? Como que nós passamos a ver advogados assim? Quanto que nós passamos a ver pessoas assumindo cargos Sim. De faculdade, de nível social maior? Foi através de quê? De oportunidades geradas através de cotas. É inegável isso. Se eu estiver errada, me corrija, que eu peço desculpa e adoro aprender. Mas, na minha concepção, foi através disso. Não dá para negar a história, não dá para negar o sofrimento da população. Não tem como você negar isso. Eu acho um despautério, eu acho uma falta de empatia. Por quê? Qual a razão? Qual o objetivo deles de fazerem isso? Né? Acho que tem que defender. A fala está errada. Tem que defender a melhoria da educação para todos. É diferente. Melhoria da educação para todos. Mas enquanto isso não acontece, nós não podemos desprezar anos-luz de sofrimento. Nós não podemos fazer isso. Esse é o meu pensamento. Sei que muitas pessoas vão discordar, mas é o que eu penso. E se eu tiver errada, eu aceito o embate, o debate, para que eu possa aprender. Sim. Acho que as cotas são necessárias porque o jogo é desleal. É. Candidato, em Taubaté existe um costume de votar em candidatos assistencialistas, né? Sem conhecimento real da função do vereador. O que dizer para os eleitores? Que como a senhora falou um pouco lá no começo, de fazer uma educação política, que eu acho que o ideal seria na educação de base, ter um estudo de política mesmo, né? Eu acredito que tinha que ser assim, para a criança aprender desde cedo o que é política, como funciona, como que é o sistema, mas eu também acho que para o sistema também não é interessante, por isso que isso não acontece, né? Porque um povo com conhecimento é um povo com poder, na minha opinião, e por isso que não acontece, né? Mas na opinião da senhora, como que mudar essa mentalidade taubatiana, sabe, do assistencialismo, né, que troca o voto
por cesta básica, por jogo de camisa, por chuteira, sabe? Como que mudar, como mudar essa mentalidade? Né? Se a gente ainda não consegue atingir ali na base, como reverter esse quadro? É assim, eu acho que se nós formos contar com a imprensa, nós não vamos conseguir isso. Porque, infelizmente, a imprensa, ela vive de verbas, ela vive de patrocínio. E a maior parte das verbas são verbas públicas. Então, ela não leva a verdade na realidade para a população. Ela acaba sendo uma imprensa comprada e marrom. Com certeza, eu estou falando isso porque eu vivi isso, eu sou jornalista, eu sei o que eu estou falando. Agora, eu acredito que o jornalismo independente, com o advento das redes sociais, com pessoas que criam canais como você, eu, o Brito e outras pessoas que a gente sabe que tem nas redes sociais, faz com que a informação correta chegue, ou pelo menos a dúvida pare ali na cabeça das pessoas. Porque a formação de opinião, ela só acontece através de propostas, de indagações que levem a população a pensar. Isso é um trabalho de formiguinha. Nós temos, eu vou falar novamente uma frase repetida aqui, pode parecer clichê, não, mas não é. Nós temos anos-luz de uma imprensa que manipula, de uma imprensa comprada, de uma imprensa que direciona voto, de uma imprensa que não quer o bem da população, ela quer o bem dela. Ela quer que aquele candidato ganhe para ela continuar no poder, para ela fazer o poder, dar para ela as trocas de favores ali. A rede social independente, ela leva a informação correta para as pessoas, mas as pessoas precisam ter o discernimento do que é informação, do que é fake e do que é enganação. Então, hoje, nós temos uma possibilidade e uma responsabilidade. Os jornalistas corretos, hoje em dia, por exemplo, a rede social, você não precisa ser um jornalista. Você pode ser um pensador, um filósofo, um interessado, né? Que você não precisa ter isso mais como antigamente. Então, essas pessoas comprometidas com a verdade, comprometidas com o candidato que é correto, que apresenta proposta, que sabe o direcionamento, aí sim nós vamos conseguir ir mudando aos poucos a mentalidade da população, que nós já estamos mudando, isso já está acontecendo. Pode perceber que a população está buscando mais informações, buscando saber mais do seu candidato, ela está cansada. Ainda há muitos que se vendem pelo churrasco, que se vendem pela camiseta de futebol, só que agora há uma parcela, há uma parcela que vai lá, vai comer o churrasco e não vai votar no candidato, vai fazer com ele o que fazem com... Não promete que vai fazer na campanha e não cumpre? Tem muitos eleitores que agora vão lá. Ó, tem gente pagando R$150 para adesivar a traseira do carro. Tem noção disso? Entendeu? Então, tem gente que tá adesivando o carro ali, mas vai chegar na hora do voto, não vai votar. Não vai votar. Uhum. Tem gente que fala assim... Eu escuto muito isso na rua. Não, deixa aqui o papelzinho, pode deixar o seu aqui que eu vou distribuir. É que desse aí, ele é daqui do bairro, mas eu nem gosto dele, mas eu vou votar no seu. Você entende? As pessoas, elas estão se desvinculando aos poucos. Elas estão prometendo para esses candidatos e não vão cumprir. Entendeu? E não vão cumprir. Nós vamos ter daqui por diante, eu tenho esperança disso, daqui por diante, o inverso. O eleitor vai enganar o candidato. Presta atenção no que eu estou te falando. Porque o eleitor não está tão bobo mais, graças às redes sociais que está levando a verdade. Eu acredito nisso que a senhora falou e faço votos para que a periferia, as comunidades que vão escutar essa live, façam isso. Coma churrasco. Se quem tomar cerveja, bebe a cervejinha. Mas na hora de votar, vota certo, pelo amor de Deus. Candidato, vou fazer a última pergunta para a senhora aqui, para a gente encerrar a live, e daí depois eu faço os agradecimentos e o fechamento. Na Constituição está escrito que o Estado é laico, né? Ou seja, a política deve ser um bem comum. Baseado nisso, acredite-se que muitos desconhecem o que significa a palavra ética e não tem o mesmo significado
da palavra moral, que ela não tem o mesmo significado da palavra moral. E acabam querendo fazer a Câmara Municipal e outros órgãos públicos uma extensão da igreja, né? Como que a senhora vê isso? A senhora, como que a senhora vê esse sistema acontecendo, né? Do Estado não ser laico, misturar a igreja política, ao mesmo tempo que religião, e usar a religião para angariar voto, né? Usar até mesmo a ideia de Deus e tal. Como que a senhora enxerga isso daí? Infelizmente, fazem isso para ser curral eleitoral. Tem vereadores que usam a Câmara Municipal, tipo assim, vai lá, fala da igreja, fala da festa, cria calendário, né? Coloca no calendário oficial a festa da igreja, aí destina emenda da Câmara Municipal, as emendas deles, parlamentares, para destinar barraca para as festas, para estar lá destinando para compra, às vezes, de algum veículo, alguma coisa que a igreja precise. Isso tudo é para fazer curral eleitoral, é para ter o voto de cabresto. Isso, para mim, é totalmente indecente, imoral. Eu, na minha igreja, quando eu cheguei, que eu não vou falar qual é, porque eu não gosto disso. Você pode assistir todas as minhas lives ali, você não vai ver eu falar sobre religião, justamente porque eu entendo que o Estado é laico. E para eu não ficar numa situação desconfortável, eu cheguei no responsável da igreja e falei o seguinte: você não vai me ver panfletando aqui dentro. Eu sou fulana de tal, eu faço isso, assim, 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 assim. Mas eu aqui dentro, nem nos portões do lado de fora, você vai me ver panfletando. Porque eu não estou aqui para isso. Hoje uma outra pessoa virou e falou para mim assim: ô Ana Paula, tem vários candidatos indo lá na igreja. A igreja tem mais de 3 mil membros. Na porta da igreja para panfletar, não sei o quê. Você não vai? Falei, não vou. Por que que você não vai? Porque lá não é lugar disso. Lá não é lugar de panfletar. Nossa, mas assim você vai perder. Que perca. Que perca. Uma coisa, outra coisa. Você não está ali para legislar, vou falar novamente, para um determinado nicho de pessoas. Você está ali para defender a população de Taubaté. É ridículo. Dá asco ver vereador falar: eu sou vereador de tal bairro. Não, sua besta. Você é vereador da cidade. Você tem que defender a cidade, é o coletivo. Ah, eu sou vereador da causa tal. Então quer dizer, você que defende aquela causa, o resto que se dane? Não! Vai fiscalizar a licitação, vai ver contrato superfaturado, vai ver... Pô, o contrato do hospital veterinário, ninguém viu, só eu que vi. Da horta, ninguém viu, só eu que vi. Da geração Autoparte, a empresa que foi criada no mesmo mês que ganhou licitação de 10 milhões, ninguém viu, só eu que vi. Estavam preocupados com o quê? Com a igreja? Estavam preocupados com a causa, com a bandeira? Poxa! A população, o Estado é laico. O vereador tem que entender que ele governa para o povo, independente de sua cor, de sua raça, de sua orientação, de sua religião, independente de qualquer coisa. Todos são iguais perante a Constituição Federal. E precisa o político entender isso, e a população precisa parar de votar em candidato que tem bandeira. O vereador não tem bandeira, o vereador tem que fiscalizar e criar leis. Agora, a Câmara Municipal só votou o projeto inconstitucional, só votou o projeto fora da lei. Não tem condição de votar esses vereadores. Não tem condição. Então, na minha concepção, o Estado tem que ser laico. O vereador tem que estar ali para o povo no geral. Agora, enquanto tiver pessoas que votam porque o vereador destinou uma barraca para a festa, vai continuar desse jeito. Agora, eu quero abrir um parênteses aqui. Dá uma olhadinha no contrato. A barraca, às vezes, foi lá para a sua festa por 2 dias. Só que está sendo cobrado 3. O terceiro dia está indo para onde esse dinheiro? Nenhum vereador viu? Ninguém viu? Ninguém fiscalizou? Fica aí a dica. Então, como que o dinheiro some? E aí depois, o coitado do artista fica recebendo 500,
500 reais, quando tem um evento para ele receber 500 reais de cachê? Enquanto às vezes tem um artista que recebe 4 mil reais. Por que que o cachê desse artista é diferente dos outros? Ninguém viu? Ninguém sabe? Porque é pela cultura que sai esse dinheiro. É pela cultura. As tendas, as festas, os palcos, os shows, o som. É tudo pela cultura. Quem que é o vereador dono da cultura? Presta atenção. E aí você tira suas conclusões. É isso. Família, a gente vai encerrando essa live. É, quero agradecer todo mundo que passou aqui. Teve um público legal. A live tem uma utilidade bacana aqui que eu vou acompanhando aqui. Muito obrigado por todo mundo que passou aqui. É, quem puder, segue o nosso canal. É, indica o nosso canal. É, a gente tem patrocinadores que eu tenho que fechar aqui falando, tá? Sociologia das Ruas, Afro Combativo, é, Cor e Unha, Fashion Hair, Green Dunnets, Correia Microempresas, Central Única das Favelas, a CUFA, tá? Quem quiser apoiar esse projeto, entra com nós ali, manda mensagem, tá? Quem tem a vaquinha solidária também, quem quiser colaborar, vai ali, qualquer valor, manda mensagem, porque, querendo ou não, a gente precisa, tá? Para impulsionar o canal, para melhorar o canal, tá bom? É, dona Ana Paula, muito obrigado, tá? Eu deixo agora esse momento aqui para a senhora falar com o eleitor da senhora, falar por que que deve votar na senhora. Eu acho que a senhora falou bastante, mas acho que esse momento é crucial para a senhora aí. Muito obrigado pelo tempo cedido, pela fala, e se estou na house, só agradece a senhora, tá bom? Muito obrigada, eu que agradeço a oportunidade, o carinho que vocês tiveram comigo, principalmente das perguntas tão pertinentes que me deram a oportunidade de expor meu pensamento, meu conhecimento, até mesmo as minhas fraquezas, os meus déficits que eu preciso aprender mais, porque nós estamos aqui no mundo para isso, para aprendermos juntos, né, e estarmos aí melhorando a cada dia. O eleitor, você, por que você deve votar na Ana Paula Zerbietti? Eu não vou prometer que eu vou fazer nada, porque eu já fiz. Eu já defendi você. Eu já pulei na frente da bala por você. Eu já fui lá para o enfrentamento. Eu enfrentei o sistema sozinha. Sozinha eu enfrentei o sistema. Sem a ferramenta essencial. Sem a ferramenta da caneta de ser um vereador. Então imagine eu com a ferramenta de ser uma vereadora, junto com vocês, porque sozinha eu não vou fazer nada, vocês vão ter que estar junto comigo, nós podemos fazer muito mais. Eu só preciso que a informação chegue, porque como que nós ganhamos as eleições? É fazer que a informação, que a Ana Paula Zerbietti, o que ela fez, e que essa informação chegue às pessoas. Porque se eu não conseguir fazer essa informação chegar, se eu não conseguir desta vez ganhar as eleições, Taubaté vai ter perdido uma ótima oportunidade de ter uma representante honesta, corajosa e que tem capacidade de enfrentamento. Então eu peço o seu voto, vota lá, 55022. Quer ir comer a carne, quer ir comer o churrasco, quer pegar sua camiseta de futebol, fazer o quê? Eu não concordo, mas se você quiser fazer, você faz. Mas na hora de votar, na hora que você chegar lá, você fala, não, eu vou votar nela. Eu vou votar nela porque ela vai fazer o correto, vocês não vão se decepcionar, eu posso garantir e eu me comprometo com vocês. Muito obrigada, viu, Guido? Obrigada mesmo. Obrigado, eu. É isso, família. Chegamos mais um final de Sextou na House. Amanhã a gente vai receber o MC Dendê, que é um amigo nosso aí do canal também. Vai vir falar de rap, a gente vai dar uma quebrada, depois a gente vai voltar e entrevistar outros políticos. Fique sintonizado aí, tá saindo toda a programação nossa. Muito obrigado para todo mundo. Boa noite. Deus abençoe a todos. E vamos que vamos. Boa noite, Ana Paula. Tudo de bom e boa sorte. Obrigada, viu? Obrigada. Eu conto com o seu voto, Guido. Eu não sou de Taubaté, eu não moro em Taubaté. Mas eu tenho que pedir um voto. Pede aí, ajuda aí. Tamo junto aí, boa sorte, candidato. Até mais, família. Boa noite pra todo mundo aí. Boa noite. Boas. Assumindo o cargo. A vida é um instante, cometa rasante, brilho constante, meus erros mais distantes, de roupa elegante. Eu vou pra rua, a vida é um instante, pra rua, a vida é um instante.